Fala, minha rapaziadinha, passando aqui no vídeo só pra convite, pra vocês deixarem aquele likezão, valeu, se inscrever no canal se não for inscrito. Rapaziada, lembrando que é muito importante o comentário de vocês, mano, então comenta aí, valeu, o que vocês estão achando da série aí, outro bagulho, mano. Não esquece de seguir o pai no Instagram, valeu, Instagram tá aqui, primeiro link na descrição, tá como? Já clica aí, me segue lá, tô sempre postando histórias lá, rapaziada, interagindo com vocês sobre a série Vida do Crime, valeu. Então vamos que vamos, outro bagulho também, mano, presta bastante atenção nesse episódio, entendeu, mano? Presta bastante atenção mesmo, assiste o bagulho tá maneiro. Próximo vai vir pesado também. Aí, E vamos que. rapaziada, outro bagulho aí também pra não deixar passar, velho. Você que quer arma personalizada aí pro 5M, mano. Só entrar no Discord aí, tá aqui na descrição. O parceiro tem vários bagulho aí. Faz arma do jeito que você quiser, escreve seu nome. Bota vários acessórios aí, ó, conforme vocês estão vendo. E é isso, mano. Clica no Discord, entra em contato com ele. Vamos que vamos. Sai da rua, meu amigo. Sai da rua, porra. Aqui, tá clareia, aqui. Clareia, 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 mano. Vambora, vambora, vai, vai avançar, vai voltou, avançar, mano. Mano. Vai, avança, avança, peraí. Aí ele voltando de ré, mané. Aperta, aperta, mané. Aí ele voltando de ré, mané. Atividade, atividade, atividade. Ah, só tô amando, mano. Só da escada, rajada. Não, eu vou ficar, só da escada, rajada, porra. Só da escada, mano. Sobe tu, porra. Só da escada, parceiro. Clareia, clareia, o menorzinho aqui também. Passa, menor, sobe a escada, menor, sobe a escada, porra, sobe a escada, caralho. Vai, Doug, vai, Doug, vai, Doug. Vai, negão, não, sobe a escada que eu vou manter, negão, sobe a escada que eu vou manter, deixa ele vir, porra, deixa ele vir, negão. Cadê ele, porra, embica. Olha lá, ó, tomou só na cara, mané. Cadê, vai tomar outro pente, mané. Vai, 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 vou subir, mané, vou subir, mané, cadê o rajado, mano, vou subir, mané. O bagulho tá sinistro, mano. O barulho dele lá embaixo lá, mano. Passou lá embaixo lá na reta lá, mano. Deixa blindado, mano. Vambora, vambora. Atividade, mano. Vai ter que ganhar, mano. Vai ter que errar. Vai, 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 vai. Vou subir, mano. Vou subir, mano. Palmeu o beco do arroz aqui, parceiro. Palmeu o beco aqui, parceiro. Vai, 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 porra. Palmeia, palmeia, mano. Palmeia, mano. Ai, qual foi? Os amigos tá dando tiro lá embaixo ainda, mano. Cadê, mano? Vamos subir, vamos pegar o carro, parceiro. Vai, vai, vai. Palmeia aí, mano. Palmeia que eu tô correndo, parceiro. Aí, sirene, deve ver a barcota também. Atividade, hein, mano. Atividade, hein, mano. Aí, mano. Os caras tá aí, mano. Caralho aí, mano. Os caras, caralho. Aí, Sagate, uma cuzão, parceiro. Pediu a ajuda dos canos, esse fubá. Esses caras aí, é, mano. Uma deles é essa, é, mano. Os caras só daí, na parada, mano. Tá brincando? Qual é, parceiro? Não, mano, tem que bater o rádio aí, ó. Aqui já tem um carro fechado já, mano. Bater um rádio pros amigos entrar no outro carro lá, mano. Visão, meus amigos, visão, ô. Ó, recua geral, mano. O blindado tá na favela, hein. Recua geral na parada, mano. Aí vai ter que dar atividade, hein, mano. Atividade. Vai ter que ganhar o bico, vai ter que ganhar o bico. Os amigos que tá debaixo lá consegue sair pela mata lá, mano. Tá suave. Consegue, consegue. Mas também o bagulho tem que avisar, né, mano. Os caras não sabem que o blindado tá aí, mano. Entendeu? Vários tiros lá embaixo lá. Tem que ver qual foi, mano. Tá brincando, né? Ué, mano, dá PP pra pular a laje aqui, parceiro. Vai, tem que dar PP pra pular a laje vai, aqui. Vai, vai, vai. Vou palmear, vou palmear, mano. Vem, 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 vem. Vai, vai, sobe, sobe. Sobe, meus vai amigos. Outro, sobe, vai, meus outro, amigos. Vai outro, vai outro, vai outro. Bora, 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 bora. Vai, vai, cadê? Vai, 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 vai. Sobe aí, parceiro. Sobe, sobe aí, sobe, parceiro. Tá brincando, bagulho? É vida do fim, parceiro. Bagulho tá doido. Tá achando que é vida GTA? Qual foi da parada? Não dá nenhum movimento. Vem, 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 vem. Deixar vem, errado vem, ali, vem, vai tomar, mano. Vem, sobe aqui, sobe aqui, mano. Ah, eu tô chegando, sobe, sobe, sobe. Bora, mano, bora, vai, mano, vai, bora, mano. Bagulho tá doido, mano. Bagulho tá doido. O bagulho aí, mano. Ai, mano. Ai, mano. Cadê o carro? Cadê o carro? O bagulho, mano. Tá ali em cima ali, mano. Tá ali em cima ali. Vambora, mano. Eu tô cansadão, mano. Eu tô muito cansado também, mano. Que isso, rapaz? O bagulho tá sinistro. Ô, se tu tá cansado, imagina eu que sou gordo, mano. Calma aí. Atividade, é, negão, vambora, mano, vambora, mano, pegar o controle não, da situação, parceiro. Aí, negão, ninguém vai te segurar no bagulho, não, mano. Vai, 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 vai. Vambora, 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 rapaziada, vambora, rapaziada. Acelera o bagulho, mano, vai, vai, vai. Vambora, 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 vambora. Bateu o raio nos amigos, nós se encontra ali, entendeu? Vai, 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 vai. Vou tacar só aqui, pra não capotar esse carro aqui, tá ali, é isso, mano, é isso. Atividade pra nós não bater de frente com os canos também, mano. Bagulho mandadão, bagulho. Vai, vai. Calma, parceiro, tá achando qual foi da parada também? Cai pra pista aí, mano, cai pra pista. Tô caindo pra pista agora, mano, tô caindo pra pista agora, parceiro. O carro capotar aqui dá merda, vambora, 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 mano. Os caras é mó cuzão, os caras é blindado no bagulho, mano.
TCP só vive assim, parceiro, com a ajuda de polícia, mano. Viu não? Lá na alma aquele dia lá que os caras te baleou lá, mano. Por quê? Os cana, mano. É, sempre assim, mano. Sempre assim, a gente tá perdendo guerra e chama os polícia, mano. Sempre assim, esses caras é cuzão, rapaz. Deles é essa, deles é essa, mano. É mesmo, mano. Deles é essa no bagulho, mano. Vai entrar na bala, parceiro. Vai morrer, filho do Nossa, aperta, aperta, aquele pique, mano. É a gente, mané, escuta. Eu sou a K175. Bota a cara da Ocre, cuzão. Cadê? Deixa eu apertar, deixa eu apertar. Deixa eu apertar, mano. Os amigos do batalhão tá vindo. Aperta então, parceiro. Calma aí. Aperta, aperta, mano. Caralho, velho, qual foi o fuzil? Tirei, tirei, tirei. Calma, calma, mexe no fuzil ali, mexe no fuzil aí. Tipo, fuzil aqui, tipo, fuzil. Deixa eu chutar. Não vai funcionar não, cara. Tá todo frio. Bota a cara com o vermelho. Aí, ó, pronto. Ô, bico fuzil aí, parceiro. Bico fuzil aí pra voltar a funcionar. Mano, tá tirando o bota a cara com o vermelho. É a gente, mané. Bota a cara. Bota a cara da Ucre. Aí, rajada, escutou, rajadão, mané. Vai morrer, pô. Sua K175! Cadê, mano? Ué, mano, a bala tá acabando aqui, o fuzil já parou, mano. Já cadê? É isso, é isso. Deixa eu ver se eles estão. Deixa o bico, deixa o bico. Mané, ela tá correndo bem, tá correndo bem. Corre bem, bicho. Tá correndo, né, mané? É isso, corre bem, mané, a tropa do fubá. E o outro tá com a gente, fechou com certo. Xinga eles, puto. Xinga eles, puto. Porra! Tá correndo com o vermelho. Absurdo. O brindado aqui nossos amigos aqui, mano. O brindado aqui nossos amigos, mano. Ó, brindado, brindado, mano. Brindado nossos amigos aqui, mano. Aí a gente, tropa, é a gente. Valeu, valeu, é a gente, tropa. TCP, TCP, passando aí, mano. Aquele pique tem. TCP, mano. Atividade, atividade. Barulho de tiro lá em cima ainda. Entendeu? Tá mesmo. Os caras desse deve estar, deve estar três, mano. Tá três aí e tal, hein. Ó, tem que ter cuidado com a troia. Atividade, mano, bagulho da 3-1, tá 3-4, mano. Escana, foi ele fazer a ronda, vai voltar. Brindado, tem que entrar no brindado, mano. Tem que entrar no brindado, né, mano, pra como tirar nós da favela, não sabe qual foi as trotas do vermelho, mano. Ah, é, mano. Então, bagulho é esse, mano, dá um amigo mostrar o brindado aqui, mano. Aê, parceiro. E aí, do brindado, e do brindado, encosta aqui, mano, vira a porta do brindado pra cá pra gente entrar, mano. Ele pique, pai. Atividade, atividade, mano, atividade. Abre aí, parceiro, abre aí, abre aí. Abre aí a bagaça, vai, vai. Entra no bagulho, entra no bagulho. Bora, bora, vai, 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 vai. Entra no bagulho, parceiro. Atividade, mano, atividade, mano. Fecha a porta aí, piloto. Ei, piloto, tá dando de maluco, parceiro. Quer ver os caras geral aqui, mano? É isso, vambora. Guerra do tráfico em Niterói. Moradores da zona sul da cidade enfrentam o medo por lá, troca de tiros entre facções. Os tiros foram registrados no Morro do Estado, que fica no centro de Niterói. Atrapalha o bicho, pode preparar. Só R10 colocado e líder camuflado. Meia dos promessas, derrubou os caras. Fica tarde, mas vai deixar ele pegado. Pois é, o retão tem a batalha de bife. Devia mandar, sabia como é. Mas tamo pesadão, não testa a nossa fé. Se pia de blindado, volta de ré. Aperta no balão, só pra amenizar. Deixar ele subir, que aqui eles vão se atrasar. O lá, se vai me deixar, vai escutar o meu atraso. Para as Glock de 30, tá cuspindo sem parar. O espírito de novo, mas largou o bico. Desde menorzinho, nós é comando vermelho. Aqui nós mete bala no bonde, só tem ferido. A saúde nele se extermina os tecidos. No reto tem a família de fé. Devia mandar no sabido, não é? Nós tamo pesadão no teste da nossa fé. Se via de blindado, volta de ré. Ele peidou de novo, nós largou o dedo. Desde menorzinho, nós é comando vermelho. Aqui nós mete bala no bonde, só tem ferido. A saúde nele se extermina os tecidos. E a área fundi no bairro, nós vai passar. E marulhando com dinheiro pra gastar. Tô aqui na cipada, tá bom de me pegar. Puta que pariu, então escuta meu apia. Se der uma batida, uia. Então só brotar, o mar vai amassar. Pipa, é. Se der uma batida, uia. Então é só tentar, o mar vai amassar. O reto tem a batida, se der. Se der, vai dar, sabe? Não é? Estamos pesados.
certeza, vamos testar nossa fé. Se viaje blindado, voltar de ré. Eles peitam de novo, nós largamos o dedo. Beijo menorzinho, nós é comando perdido. Aqui na noite bala, não começa aquele lido. Caça uma milícia, extermina os tecidos. Se cai é o bicho, pode preparar. Só R10 trocado e de dentro camuflado. Meia dos cromados, terro do estado. Se tentar que nós vai deixar ele pegado. Pois é, o reto tem a partir de bicho. Se é mandado, sabe o que é. Nós estamos pesados, vamos testar nossa fé. E é de blindado, volta de ré, aperta no balão. Só pra amenizar, se sair no subito aqui, eles vão se atrasar. O lava, se vier me brechar, vai escutar o meu ataque. Para as lápis de feita, tá cuspindo sem parar. Eles peidam de novo, nós largou o dedo. Desde menorzinho, nós é comando vermelho. Aqui nós mete bala no bonde, só tem medido. Nós caça o meio, eles se exterminam os tecidos. O reto tem a família de fé. Se vier mandado, sabe como é. Nós estamos pesados, vamos testar nossa fé. Dia de blindado, volta de ré. Eles peidam de novo, nós largou o dedo. Desde menorzinho, nós é comando vermelho. Aqui nós mete bala no bonde, só guerrilhido. Caça uma milícia, extermina os tecidos. Dia R15 no baile, nós vai passar. Sempre marolando com dinheiro pra gastar. Sigo aqui na cintaia pra bonde me pegar. Puta que pariu, então escuta meu. Tamo chegando, hein, Raja? Atividade, mano. Porra, vai logo, mano. Papo reto. Só quero descansar, mano, pra minha casa, pelo menos 5 minutos de descansar. Eu também, mano, dá uma descansada, porque qual é, mano, bagulho doido, que isso, parceiro. Sabe que eu, mano, também tô, tipo, como, tô preocupado com o menor também, mano. Com o menor que tava lá embaixo, ficou mais rapaziada, um bloco ficou pra trás, mano.